Vocês acham que existe dor da injustiça maior do que perder um neto e uma filha ao mesmo tempo? Final de 2024, minha filha estava gestante, foi a primeira gestação dela, todo mundo feliz, eu mesmo quem comprei todo o enxoval, o quarto dele estava lindo e a gente só esperando esse momento. E no dia de dar à luz, ela chegou no hospital, os batimentos cardíacos estavam ótimos e as contrações aumentando, e os médicos colocaram ela de lado, de perna cruzada, porque falaram que ela tinha que prender as contrações para poder ser transferida. Só que as contrações aumentaram, foi aumentando, eles vieram e aí eles fizeram o parto, deram um corte profundo, onde esse corte machucou a criança, que está a marquinha do ferro, e a criança nasceu com a marca na testa e já sem vida, foi a óbito. Ela deu hemorragia constante, não parava a hemorragia. Deram um choque nela, adrenalina, aquele monte de médico dando massagem para ela reagir e ela sem reagir. A médica chegou: mãe, ela precisa tomar sangue e precisa de um hospital de porte. E aqui o hospital não tem porte, precisa ir para Salvador com urgência. E ela foi transferida para Salvador numa UTI móvel. Chegou aqui em Salvador praticamente já sem vida. Teve várias paradas cardíacas, onde levou mais choque, foi adrenalina, para ver se ela reagia, não reagia. Lá onde entubaram ela, sedaram e fizeram o procedimento. A paciente, a Islane, quando chegou aqui na maternidade, ela veio regulada do município próximo, Ribeira de Pombal, chegou para a gente já no estado grave, ainda no processo do sangramento, e essas lacerações, quando chegaram aqui, ainda estavam sangrantes. A paciente chegou bem debilitada mesmo, precisou fazer transfusão para a gente poder conseguir realmente fazer até o procedimento em si no centro cirúrgico. Teve que ir para o centro cirúrgico para a gente refazer essa sutura, revisar esse canal vaginal. Quando ele estava fazendo a coretagem, ele falou: mãe, perfuraram o útero dela. O útero está perfurado. Deixaram ela toda aberta. E tem pedaços de placenta dentro dela e restos de parto. É isso que está gerando esse sangramento que não para. Aí ela foi para a UTI e aos poucos ela foi se recuperando. Dia 26 de outubro, deram alta para ela para uma enfermaria. E ao chegar lá, ela se deparou com um pai, com um bebê do sexo masculino no braço, que estava na porta da enfermaria. Quando ela viu aquele pai com aquele bebê, ela lembrou do filho dela, ela teve um surto psicótico. Aí hoje conseguiram sentar ela, está aqui encostada, ainda estamos aqui na UTI. Eu falava com ela, ela não respondia, ela não comia, não bebia. Chamei os médicos, eles falaram: mãe, ela pegou uma depressão pós-parto muito forte. Doía muito. Quando eu lembrava do meu neto, o qual mesmo eu levei ela até o cemitério, e eu via minha filha naquela situação, aquela dor aumentava, era uma dor insuportável. A dor da injustiça dói demais, é aquela dor na alma, e, meu Deus do céu, sufoca. E eu olhava ali para minha filha ali, com estado de loucura.
Dia 30 ela amanheceu sentindo muitas dores, muita dor mesmo, que ela ficava com os olhos parados. E eu chamei os médicos, fizeram muitos exames, vários exames. Ele falou: mãe, tem um líquido no corpo dela que já tomou todo o intestino. E tudo indica que é uma hemorragia interna e vai ter que fazer uma cirurgia. No caso em apreço, na situação da paciente Eislaine Silva da Mota, nós fomos chamados em função de uma condição crítica de emergência gastrointestinal no curso de um puerpério complexo, complicado em função de um processo infeccioso puerperal com uma situação em que se encaixa em um processo de alta mortalidade também. Quando a complicação grave se dá nessa circunstância, é geralmente muito grave. Era às 16h30, onde ela estava entrando aqui no centro cirúrgico, onde tiveram que abrir ela toda. E aí, ao terminar a cirurgia, era 22 horas, vieram a equipe médica, vários médicos, enfermeiras, técnicas, e falaram assim para mim: mãe, a gente fez de tudo mesmo, mas infelizmente ela não acordou após a cirurgia. Vamos manter aí os aparelhos uns 3 dias para ver se ela acorda. Eu falei: que se cumpra a vontade do Senhor Jesus. Eu tenho certeza, se for da vontade dele, ela vai acordar. Porque não há impossível para Deus. Lázaro era com 4 dias de morto. E o Senhor ressuscitou. Por que minha filha ele não pode ressuscitar? Ele só foi: mãe, vamos ver aí a sua fé, né? O que é que vai acontecer? E aqui foi após a cirurgia, onde ela não acordava, só estava lá nos aparelhos. Aí no primeiro dia os médicos vieram: e aí, ela acordou? Eu, não. Todo mundo ali triste, né? Segundo dia: e aí, acordou? Não. Terceiro dia: e aí, acordou? Não. E aí eu fui no banheiro e eu falei: não, meu Deus, eu tenho um voto com o Senhor. Eu já fiz muitas fogueiras santas por mim. Hoje eu tenho o maior tesouro dentro de mim, que é o Espírito Santo. E tem 5 anos que eu fiz um voto com Deus de 2 vezes subir ao altar pela minha família. E na hora veio assim, na minha mente, os votos, o sacrifício, qual eu faço pela minha família. E aí, como eu não podia sair de perto dela, que o médico falou que eu não podia sair de perto dela, eu não podia vir até a igreja, eu fiz do banheiro daquele hospital o altar. E ali eu fui naquele chão imundo, daquele banheiro que estava imundo mesmo, dobrei os meus joelhos ali. Coloquei meu rosto ali naquele chão imundo mesmo, eu fiz um clamor a Deus, eu falei: meu Deus, eu não aceito. Lembra que eu tenho sido fiel ao Senhor? Eu não aceito isso, meu Pai. E ali Deus falou muito forte comigo. Deus falou assim: perdoa todos aqueles profissionais. E eram muitas vozes que eu ouvia: só faz justiça, faz justiça. Falei: não, meu Deus, se o Senhor estivesse em meu lugar, o que o Senhor faria? Eu tenho certeza que o Senhor não faria isso. O que a minha carne quer que eu faça, o Senhor perdoaria. Eu resolvi obedecer à voz de Deus. Nossa, foi instantâneo, aquela dor saiu. E aí eu levantei, ungi a minha mão, que no momento ali não podia ungir ela. Cheguei e coloquei a minha mão em cima dela.
Ali eu comecei a adorar a Deus e buscar o Espírito Santo. Naquele momento ali, o céu se abriu naquele lugar. Foi muito forte. Ali, de repente, minha filha... Minha filha está aqui, com saúde, fez todos os exames, um diagnóstico completo e tudo ok. Isso para nós que trabalhamos com esses pacientes graves, assim, ter um acompanhante, né, com esse quadro de fé, de confiança, é bom até porque passa até para nós mesmos, médicos, que às vezes está olhando só com aquele olhar técnico, né? A gente trabalha muito com a questão de números, de probabilidades, e quando você vê um familiar assim, falando com você aqui que vai dar certo, que quando a gente toca na questão de números, fala, tá, não quero saber, vai dar certo, isso aí pra gente é muito importante pra gente mesmo. Eu costumo dizer para os familiares dos meus pacientes que assim, olha, mesmo quando você acha que ele não está ouvindo, fale. Então, a contribuição da presença da senhora mãe de Eislaine, ela certamente favoreceu e contribuiu muito com a melhora de Eislaine. Para Deus não existe impossível. Deus fez justiça. Minha filha está aqui viva. Hoje, graças a Deus, eu estou bem. O vazio de ter perdido um filho, porque toda mãe, toda mulher, ela sente. Mas aquele vazio que eu senti, Deus, Ele preencheu. Hoje eu estou em paz e graças a Deus eu tenho paz. Todo momento eu agradeço a Deus, só agradeço a Deus. Hoje tenho um motivo só para agradecer, nada a pedir, só agradecer. Porque não tenho meu neto, mas eu tenho a minha filha. Que eu amo muito, muito mesmo.